pastor Paulo Júnior é o nosso Paul Washer brasileiro, porque tem sido o instrumento de Deus para alertar a sua igreja a voltar de novo para as Escrituras, pois temos nos afastado delas. Então, pastor Paulo, desde já a nossa gratidão por você ter aceitado o convite de participar do Adoradores. Meus irmãos, nós tivemos mais de 1000 pessoas no CAC, e eu digo isso não para a honra e glória da Igreja Batista de Constantinópolis, do pastor Marco Benício, da juventude, para a honra e glória do Senhor. Porque é difícil, irmãos, levar 1000 pessoas para o CAC, para o Tarumã, num calor de mais de 40 graus. Foi vitória, irmãos. Foi muito difícil esse congresso, mas Deus nos abençoou e chegamos até aqui. Pastor Paulo, pode vir aqui à frente e trazer a mensagem de Deus, nos exortando mais uma vez, e você abra o seu coração para ouvir o que Deus tem a te falar nesta noite. E podemos também ouvir a respeito da música cristã. Espero que os irmãos tenham sido edificados. Quanto ao Paul Washer brasileiro, não faz isso com o Paul Washer, por favor. Deixa ele ouvir isso. Mas, aproveitando o ensejo do pastor, é exatamente sobre salvação que eu vou falar essa noite. Lucas capítulo 19. Vamos ler a partir do verso 1. Entrando em Jericó, atravessava Jesus a cidade, e eis que um homem chamado Zaqueu, maioral dos publicanos e rico, procurava ver quem era Jesus, mas não podia por causa da multidão, por ser ele de pequena estatura. Então, correndo adiante, subiu a um sicômoro, ou figueira brava, a fim de vê-lo, porque ali havia de passar. Quando Jesus chegou àquele lugar, olhando para cima, disse-lhe: Zaqueu, desce depressa, pois me convém ficar em sua casa hoje. Ele desceu a toda pressa e o recebeu com alegria. Todos que viram isto murmuravam, dizendo que ele hospedara com um homem pecador. Entre mentes, Zaqueu se levantou e disse: Senhor, Senhor, resolvo dar aos pobres a metade dos meus bens, e se em alguma coisa tenho defraudado alguém, restituo 4 vezes mais. Então Jesus lhe disse, hoje houve salvação nessa casa, pois que também este é filho de Abraão. Verso 10. Porque o Filho do Homem veio buscar e salvar o perdido. Deixa aberta em Lucas 19, vamos estudar essa passagem. Fecha apenas os olhos mais uma vez. Querido Deus, mais um domingo teu povo se ajunta para ouvir a sua santa palavra. Deus, e nós temos uma urgente necessidade de graça. Meu Deus, se nós estamos aqui, é porque até aqui o Senhor tem nos ajudado. Mas mais uma noite eu te peço, usa de misericórdia com teu povo, num tempo onde há tanta escuridão, tanta depravação, tanto pecado. Acha um lugar de graça aqui, Senhor. Envia teu Espírito a falar, a trabalhar, a salvar. Despeja da gloriosa e abundante graça, Senhor, em cada coração, tomando cativa a mente do teu povo, que haja temor e tremor e reverência diante do seu santo nome. Senhor, salva-nos e seremos salvos, cura-nos e seremos curados, liberta-nos e seremos livres, edifica-nos e seremos edificados, Senhor. Que nós diminuamos, que tu cresças e que tu seja exaltado. Amém.
A cruz de Cristo, o Evangelho de Cristo, qual a principal obra da cruz de Cristo? Da morte, sepultamento e ressurreição de Cristo. A morte, o sepultamento e a ressurreição compreende a mensagem do Evangelho. O Evangelho não é sobre a sua melhor vida aqui na Terra. O Evangelho não tem a ver com bem-estar social, físico, nem financeiro. O Evangelho é a boa notícia de que Deus se encarna, envia um Salvador sem pecado, vive uma vida justa, santa, cumpre toda a lei e a justiça de Deus, morre na cruz do Calvário, condenado, esmagado pela ira de Deus, morrendo na cruz, Deus o mata, despejando sobre ele sua ira, fazendo assim, satisfaz a sua justiça. Na morte na cruz no Calvário, há o que chamamos de imputação. Nossos pecados são imputados, lançados sobre Cristo. E a justiça de Cristo, o cumprimento perfeito e a obediência da lei, é imputada sobre aquele que crê. E ele morre, no terceiro dia ressuscita, demonstrando que Deus aceitou o seu sacrifício, garantindo a nossa justificação e a nossa ressurreição. Isso é a mensagem do Evangelho. Essa é a boa notícia. Não tem nada a ver com cura de caroços, financiamento de carros ou casas, casamentos ou bem-estar. É o resgate, é a redenção dos condenados, dos mortos em Adão, dos perdidos, daqueles que estão condenados ao lago eterno de fogo e enxofre. Essa é a mensagem do Evangelho. Você e eu temos a grande facilidade de não pensarmos na eternidade. Quem é que acha que vai morrer hoje? Todo mundo acha que vai para casa normalmente, como faz todo dia, que vai pegar o seu ônibus, táxi, ou carro, ou avião, e vai chegar em casa. Nós às vezes nos achamos imortais, mas você pode ser atropelado, sofrer um acidente hoje, ter um derrame, um infarto fulminante, uma veiazinha bobinha se entupir, e você passa da morte, da vida para a morte, num instante. Jonathan Edwards dizia assim: ó Deus, grave a eternidade nos meus olhos. O que é que ele está querendo dizer? Grave a eternidade nos meus olhos. Que eu viva na terra, tendo em mente o céu. Que eu viva na terra, tendo em mente a eternidade. Nós possuímos almas, somos seres que possuem almas, que vão permanecer na eternidade. Alguns dizem almas eternas. Nós apenas estamos numa fase da nossa vida que é corpórea, mas a Bíblia diz que pós-morte uns irão para o descanso eterno nos céus, outros para a condenação eterna no inferno. Nós deveríamos todos os dias dormir tendo em mente a eternidade. A outra coisa que ocorre após a morte é: e o homem está dado, ordenado morrer uma vez só. Todo mundo só pensa nessa parte, morrer uma vez só, para o Espiritismo. E a segunda parte, mas depois disso, vem o juízo. Apocalipse 20, fala de um trono branco, um trono de julgamento, e todos comparecerão diante desse trono, e serão julgados pelas suas obras. Os crentes serão julgados pelo seu serviço a Deus. Os ímpios serão julgados pelos males e seus pecados, mas todos estarão de pé diante desse trono. Os livros serão abertos, e um livro que é o livro da vida, e tudo o que for escrito no livro, cada um será julgado
conforme os registros. Nisso consiste a nossa trajetória. E nós temos tanta facilidade de esquecer disso. Ficamos tão preocupados com o financiamento do carro, com o casamento precoce, com a beleza, a estética e os cosméticos, ou com o nosso sucesso físico e material. Provavelmente você está aqui sentado e com o coração apertado com alguma coisa terrena, ao invés de estar se preocupando com o eterno. Quanto valor nós temos dado à eternidade? Eu estou falando de céu ou inferno, vida ou morte. Nisso consiste nossa trajetória. Jesus, contando uma parábola, disse assim: louco, amanhã pedirão a sua alma, o que tens preparado e para quem será? Você pode morrer a qualquer momento. Como você estará? Como você se apresentará na sua morte? Amós diz assim: prepara-te, ó Israel, para encontrar com o teu Deus. Eu vou falar sobre isso. É o grande propósito da encarnação de Jesus. É o grande propósito da morte de Jesus. É o grande propósito do sepultamento de Jesus. E é o grande propósito da ressurreição de Jesus, a redenção das almas, a salvação dos pecadores. O Cordeiro que foi morto antes da fundação do mundo. E por que não falar de salvação se é o tema central do Evangelho? E eu vou usar aqui a pessoa de Zaqueu, a passagem do publicano, cobrador de impostos, Zaqueu, para falar a você a respeito da salvação. Eu gostaria dos seus olhos fitos, seus ouvidos abertos, seu coração quebrantado para essa palavra. Vamos aprender sobre a salvação com a história de Zaqueu. Primeiro, a Bíblia fala que Jesus estava em Jericó, atravessando a cidade. Verso 2 diz: eis que um homem chamado Zaqueu, maioral dos publicanos. Até aí. Primeiro, aqui o escritor dá uma definição de quem era Zaqueu. Zaqueu era um publicano, um cobrador de impostos, um homem rico. Para os judeus, Zaqueu era um homem sujo, um homem impuro, um pecador. Os judeus não tinham contatos com esses homens, não comiam com esses homens, não hospedavam esses homens, eram considerados iníquos, pecadores. Esse texto aqui está narrando da natureza do homem. Ele está mostrando da natureza dos filhos de Adão. Ele está nos ensinando a essência dos homens. A essência do homem é pecaminosa. O que ele está ensinando aqui é o que está em Romanos 3:23. Todos pecaram e destituídos da glória de Deus estão. É isso que o texto está mostrando. Todo homem está sob a lei do pecado. Todo homem que nasce de mulher está sob pecado. Salmo 51 diz: de um ventre de pecado me concebeu minha mãe. Eis que em iniquidade fui formado. A natureza do homem está contaminada com o pecado. Toda a raça humana está sob o efeito do pecado. Nós precisamos entender isso. Zaqueu aqui é um pecador. Zaqueu aqui é um homem que veio com a essência dos seus pais, Adão e Eva. Qual é a consequência do pecado? Romanos 6:23. Porque o salário do pecado é a morte.
Romanos 5, assim como por um homem entrou o pecado, e pelo pecado a morte, logo todos morreram. O pecado traz consequências seríssimas. O pecado é a causa da degradação moral, é a causa do mal, é a causa da morte, é a causa da carneficina, chacina, morticínio, adultério, aborto, escândalos. Toda perversidade do homem tem uma nascente própria, uma nascente em comum, o pecado. Se você ler Romanos 1, verso 18 em diante, do céu se manifestam a ira de Deus sobre toda a impiedade do homem. Romanos 3 descreve a natureza do homem depois que ele caiu: imorais, adúlteros, desobedientes dos pais, homossexuais, e toda sorte de anomalias que corrompem o homem. O homem se tornou um monstro, o homem se tornou um animal, o homem se tornou uma criatura digna das coisas mais hediondas. Se não fosse a graça de Deus que restringe a maldade do homem, teríamos dezenas de Hitlers todos os dias, fazendo atrocidades globais. Isso é fruto do pecado. E a maior consequência do pecado é a morte. Não é a morte física. A maior consequência do pecado é a condenação. É a condenação a sofrerem a violenta, justa e santa ira de Deus no inferno. Você sabe o que é o inferno? Há muitas especulações sobre o inferno, a duração do inferno, se ele é eterno ou não, se o fogo é literal, o enxofre, os vermes, os bichos, toda série de especulações sobre o inferno. Uma coisa eu te digo: o que é o inferno? O inferno é o completo derramar, é o completo despejar da ira de Deus sobre a iniquidade e sobre o pecador. É no inferno que Deus manifestará toda a sua ira. Mas Deus vai estar no inferno? Apocalipse 14, a Bíblia diz: e os tais beberão do cálice da ira de Deus, preparado sem mistura, e serão atormentados pelos séculos dos séculos. Isso é o inferno, o despejar completo da ira de Deus por toda a eternidade. Zaqueu é o tipo da raça humana, Zaqueu é o tipo do incrédulo, Zaqueu é o tipo do homem sem Deus, sem o Evangelho, sem salvação, é um iníquo, é um pecador, e todos os pecadores estão condenados ao inferno. Todos os pecadores serão punidos com a ira de Deus no inferno. Todo aquele que não nasceu de novo, todo aquele que não creu, não se arrependeu, não foi transformado pelo Espírito Santo, está num estado de condenação. É o estado de Zaqueu, é o estado do homem. Pode ser que existam pessoas aqui sentadas, ou que vão me assistir, que estão nesse estado, como Zaqueu. A Bíblia prossegue, verso 3: procurava ver quem era Jesus, mas não podia, por causa da multidão. Esse homem, ouve algo a respeito de Jesus, e ele procurou se aproximar, procurou se achegar até Deus, procurou ir, mas ele não conseguia ter acesso a Jesus, porque uma multidão se interpunha no seu caminho, havia uma multidão entre ele e Jesus. A multidão
impedia esse homem de ir até Jesus? A palavra do Senhor diz em 1 Pedro 4:8 que o amor cobre a multidão de pecados. Sabe por que Zaqueu não conseguia ter acesso a Jesus? Porque a mão dele não está encolhida para que possa salvar, nem os ouvidos dele agravados para que possa ouvir. Mas os nossos pecados fazem separação entre nós e o nosso Deus. O pecador não pode ir a Deus. O pecador não pode ir a Deus por livre e espontânea vontade. O pecador, o ímpio, não pode ter acesso a Deus, porque os pecados dele fazem separação entre ele e Deus. Aquela multidão que impedia Zaqueu de ir até Jesus é a multidão de pecados que separa o incrédulo, o ímpio, que nos separa de Deus. Nós não podemos ter acesso a Deus por causa do pecado original, por causa da multidão de pecados. É impossível que um homem vá, uma vez que ele ainda carrega os seus pecados. É impossível que ele profira palavras de louvor e adoração, uma vez que para Deus é abominação, por causa dos pecados. Há uma barreira. Quando Adão pecou, presta atenção. A Bíblia diz que Deus tirou o homem do paraíso, colocou serafins com espadas flamejantes, cortou o vínculo imediato de Deus com a criatura. Quantos pecados você acha que Adão precisou cometer para acontecer esse cataclisma no mundo e para o homem se separar de Deus? Um único pecado. Um único pecado separou, cortou o vínculo de Deus com o homem. Abacuque 1,13 diz: tu é tão puro de olhos que não pode contemplar o mal. Os nossos pecados fazem separação entre nós e o nosso Deus, e é impossível que nós nos dirigimos, que nós nos voltemos, ou que tenhamos acesso a Deus, tendo os nossos pecados sobre nós. Acompanha comigo ainda. Procurava ver quem é Jesus, mas não podia, por causa da multidão, verso 3. Por ele ser de pequena estatura. Até aí. Por que que ele não conseguia chegar até Jesus, ter acesso até Jesus? Porque a multidão de pecados impedia, e porque ele era de pequena estatura. Aqui fala do efeito do pecado na criação. Quando Deus cria o homem, presta atenção, a Bíblia diz em Gênesis 1:26, façamos o homem segundo nossa imagem, conforme a nossa imagem, segundo nossa semelhança. O original fala de Elohim, substantivo de pluralidade. A Trindade entra num conselho e decide criar o homem, e criou o homem à imagem e semelhança. O que que significa ser a imagem e semelhança? Não significa ser igual a Deus, mas semelhante a Deus. Deus possui atributos, e dentro da categoria dos atributos existem atributos comunicáveis e atributos não comunicáveis. Atributos que Deus comunica, que Deus partilha com o homem, e outros que ele não faz. Por exemplo, a onipotência, a onisciência, a onipresença, atributos incomunicáveis, só Deus possui, só Deus é onipotente, só Deus é onisciente, só Deus é soberano. Atributos comunicáveis, amor, bondade, justiça, santidade, isso Deus comunica com o homem.
Então, quando o homem foi feito à imagem e semelhança, ele tinha os atributos morais de Deus, ele era semelhante a Deus em bondade, em justiça, em amor, em santidade, não na plenitude como Deus é, mas na semelhança. Tem um salmo que diz que fizeste-nos um pouco menor do que os anjos. A palavra anjo ali no original é Elohim, dá a entender, fizeste-nos um pouco melhor do que a ti, um pouco menor do que Deus. Essa foi a estrutura da formação do homem, ele tinha uma estatura acessível da presença de Deus, uma composição espiritual, moral, acessível a Deus, era um pouco menor, é óbvio que não em glória, mas em atributos morais. Quando o homem peca, essa imagem passa a ser defeituosa, passa a haver uma depravação no homem, o homem se atrofia, o homem se torna vulgar, e o homem perde a estatura que possuía. Era por isso que Zaqueu não conseguia ver, por causa da baixa estatura. O homem, quando peca, diminui-se, de maneira a não conseguir mais ter contato com Deus, de maneira a não conseguir ter acesso a Deus, porque o pecado contaminou, comprometeu, afetou a essência do homem. Por isso que Efésios 4:3 diz assim, Efésios 4:2 diz, a uns ele deu para apóstolos, evangelistas, mestres, doutores, pastores, para a edificação dos santos, para que eles cresçam a completa varonilidade e a estatura perfeita de Cristo Jesus. Porque o homem, quando se converte, começa a crescer de novo, a ter uma estatura que o leva a ter acesso a Deus e comunhão com Deus, a mesma que ele tinha antes da queda. Zaqueu, por ser pecador, não tinha essa estatura. Consequência da queda. A multidão de pecados e a baixa estatura, a degradação do homem, não o permite que ele veja a Deus, que ele tenha contato e acesso com Deus. Essa é a verdade bíblica. Engana-se quem diz todos são filhos de Deus. Não, não são todos filhos de Deus. É muito bonitinha essa frase para as vovós falarem para os seus netinhos, mas ela não é bíblica, sinto muito. Ele veio para os seus, João capítulo 1 verso 11, mas os seus não receberam, mas todos quanto receberam, deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus, os quais não nasceram da carne, nem do sangue, nem da vontade do homem, mas de Deus. Aqueles que o recebem, os que creem, são feitos novas criaturas, esses são filhos de Deus. Mas aquele que está à parte do Evangelho, não possui uma estatura suficiente para essa filiação, para o contato com Deus. Isso foi o que o pecado fez. Você está vendo a ruptura, o canyon, o abismo que foi feito entre a santidade de Deus e a depravação do homem. E o homem, na tentativa de ir a Deus sozinho, ele não pode ir, porque os pecados fazem separação, porque o homem se tornou inimigo de Deus, ele não consegue enxergar a glória de Deus, porque o Deus desse século cegou o entendimento dos incrédulos, para que não lhes resplandeça a luz do Evangelho. É isso que o pecado fez com o homem. Vamos continuar, verso 4, então correndo adiante, subiu a um sicômoro, ou uma figueira brava, a fim de vê-lo, por ali havia de passar, porque por ali havia de passar, até aqui. O que o homem faz, uma vez que ele não consegue
ver até Deus. Ele percebeu que aquela multidão o impedia de ter acesso. Ele percebeu que a sua baixa estatura impedia de ver a Jesus. Então ele usa um recurso, ele usa um método. Ele sobe num sicômoro, numa figueira, na tentativa que aquela figueira o levasse até Cristo. Essa é a história do pagão, do pecador. Ele vai subir na árvore da religião. Ele vai procurar um método religioso, uma maneira de se achegar a Deus por suas obras. A palavra religião vem do latim religare, ligar o homem a Deus. Isso é impossível. Então você vê aí o mercado da fé, espiritismo, catolicismo, testemunhos de Jeová, mormonismo, ordem Rosa Cruz, e assim por diante, até os islamismos. O pecador, na tentativa de ir até Deus, ele faz uso da religião, ele faz uso de uma metodologia, de um método, para ir até Deus, mas ainda assim ele não consegue. Se você notar, depois eu vou mostrar, ele sobe para ver a Deus, mas é Jesus quem vê ele primeiro. Sabe o que, que essa árvore é? A tentativa de chegar a Deus, a tentativa de ser salvo, pelas suas obras. Salvação por obras, chegar a Deus por méritos, chegar a Deus pela sua bondade. São os métodos, são pontes que ligam a Deus. Esse sicômoro aqui pode ser tanta coisa, religiões. Esse sicômoro pode ser obras. Esse sicômoro pode ser doutrinas. Esse sicômoro pode ser João Calvino, Martinho Lutero, Joseph Smith, William Branham. Só há um sicômoro que liga Deus, o homem a Deus. Só há um mediador entre Deus e os homens, Jesus Cristo, o homem. Cuidado para não fazer da doutrina, cuidado para não fazer da profissão de fé, cuidado para não fazer das obras, cuidado para não fazer da religião a causa da sua salvação. Nenhuma religião, nenhum método, nenhuma doutrina, nenhum homem é a causa da sua salvação, senão única e exclusivamente Jesus Cristo, o Filho de Deus. Ele tentou ir, usando os métodos, mas notem, no verso 4, subiu o sicômoro, verso 5, quando chegou Jesus àquele lugar, viu, ou olhando para cima, ok? O pecador não pode vir até Deus. O pecador não pode vir até Deus. Quantos estão entendendo? Digam amém. Amém. Jesus é quem o viu. A Bíblia diz assim: ninguém pode vir até mim se o Pai não me enviar. A Bíblia diz também em João capítulo 15: não foste vós que me escolhestes, antes eu escolhi a vós. O pecador não pode ir até Deus pelos seus esforços, o pecador não pode ir até Deus pela religião, o pecador não pode ir até Deus pelas suas obras, ele não pode obter salvação pelo seu mérito.
Ele tenta ver, ele tenta ir, mas quem viu ele foi Jesus. Jesus o achou, Jesus o encontrou, Jesus o viu, Jesus o achou. Ninguém pode ir a ele se o Pai que o enviou não trouxer a ele. Não foste vós, não somos nós que o escolhemos. Ele escolheu a nós. Não foi nós que o amamos. Antes, ele nos amou primeiro. Um pecador é salvo quando Jesus o encontra, quando o Espírito Santo o convence, quando Deus o acha. Isso fala da soberania de Deus. Isso fala da misericórdia de Deus. Isso fala do amor de Deus. Isso fala do poder de Deus. Ele o viu. Ele o achou. É assim que alguém é salvo. É assim que alguém é salvo. Quando o pecador tem um encontro com Jesus. Quando você numa estrada de Damasco de súbito é pego por uma luz e Cristo te resgata, e Cristo te encontra, e Cristo te toca, e Cristo te quebranta, e Cristo quebra suas rótulas, te põe de joelho e você o confessa. É assim que alguém é salvo. Não é uma manipulação do pregador, não é uma obra da carne, não é uma obra da religião, dos credos, é uma obra sobrenatural, é o Espírito que te encontra em Lodebar, coxo de ambos os pés, e te põe assentado na mesa, como um filho do rei. Olhando para cima disse: Zaqueu, desce depressa. Ok? Disse: desce depressa. Sabe o que Zaqueu está falando aqui? Sabe o que Jesus está falando? Quer ser salvo, Zaqueu? Quer ir para o céu, Zaqueu? Quero. Quer dar a vida eterna, Zaqueu? Quero. Então desce depressa, deixa a religião agora, deixa a confiança na carne agora, abandone as obras agora, deixe de confiar em homens agora, desce desse método, desce desse sicômoro, desce dessa religião, desce desses credos, abandona a confiança nas obras, abandone a justiça própria, abandone a bondade própria, porque você, Zaqueu, não é bom, você, Zaqueu, não é justo. Não, pastor, é óbvio que há pessoas justas e boas, e que há obras que serão consideráveis. É verdade, eu me esqueci, as nossas obras. Isaías 64:4 diz que as vossas obras são como trapo de imundícia. É isso que toda a nossa boa vontade, as nossas obras, nossas ações diante de Deus, tentando alcançar méritos salvíficos, significam. Trapos de imundícia. Sabe o que é o que o escritor está dando a entender? Sabe o que significa trapos de imundícia? Sabe por que ele usou esse termo ali no Antigo Testamento? Significa um leproso. Quando pega a doença lepra, a carne, a pele começa a apodrecer, necrosar, minar pus e sangue. Então eles enrolam o leproso com um lençol de linho, e ele fica todo guardado. Depois de algum tempo, o pus vai começando a encharcar aquele pano, vai começando a atravessar o pano, o sangue vai começando, aquele pano fica encharcado de sangue e pus, depois tem que tirar aquele pano para trocar. Hora que desenrola o leproso, junto com o pus, o sangue, vem pedaços da carne,
pedaços carcomidos, putrefados, pútridos. O odor daquilo é insuportável, a cor amarelada, sangue e pedaços de carne necrosados. Aquele lençol jogado do lado é o trapo de imundícia que Isaías está dizendo. Deus está dizendo que as nossas obras diante dele para sermos salvos são como aquele lençol cheio de pus, necrose, fétido, trapos de imundícia. E Jesus está dizendo que é ser salvo, deixe os trapos de imundícia, abra mão da confiança na carne. Se você acha que vai ser salvo por ser bonzinho, por fazer tudo politicamente correto, se você acha que a salvação é meritória, você está enganado. Desça daí. Se você confia, porque professa um credo reformado, vai ser salvo, desça daí. Porque você acha que vai ser salvo, porque lê literatura histórica reformada, desça daí. Se você acha que é pelo seu esforço em santificar-se, em jejuar, em orar, em agradar a Deus, desça daí. Se você acha que é o batismo, santa ceia, desça daí. Desce depressa. É evidente que ninguém, nenhuma carne, será justificada pelas obras da lei. Não há como ser justificado pelas obras. Vamos ver o que Zaqueu faz. Quando Jesus desce, é uma proclamação do Evangelho que Jesus está fazendo. Verso 6, ele desceu a toda pressa e o recebeu com alegria. Presta atenção, quando Jesus disse, desce daí, Jesus está dizendo, deixa de confiar na carne, deixa de confiar nos homens, deixa de confiar na religião, deixa de confiar nas suas obras, e confie em mim. Esse é o Evangelho. Jesus proclamou o Evangelho. O que, que a Bíblia diz? E depressa Zaqueu desceu. Qual foi a resposta de Zaqueu à proclamação do Evangelho de Jesus? Qual deve ser a resposta de um pecador quando ouve a mensagem do Evangelho? Quando ele desce com alegria, é um ato de fé. Zaqueu creu, Zaqueu confiou, Zaqueu obedeceu à ordem de Jesus. A resposta do pecador ao Evangelho deve ser de arrependimento e fé. Deve ser do quê? Qual é a única maneira de alguém ser salvo? Efésios 2,6, pela graça sois salvos, por meio da fé. Isso não vem de vós, é dom de Deus, não vem por obras para que ninguém se glorie. Pela graça sois salvos por meio da fé. Romanos capítulo 5 verso 1, justificados pois pela fé, nós temos paz para com Deus, por meio de Jesus Cristo nosso Senhor. Quando Zaqueu desce, quando Zaqueu deixa as obras, deixa os homens, a confiança em si, e aquele ato de descer é um ato de fé, com alegria. Zaqueu creu, Zaqueu confiou na mensagem, Zaqueu naquele momento foi justificado. Um pecador só pode ser salvo se ele for justificado. E ele é justificado como? Pela fé. No momento que ele crê, ele é justificado. O que é justificação? É uma das doutrinas da soteriologia. Soteriologia vem da palavra soteria, salvação. A doutrina que estuda a salvação. A justificação, a palavra justificação é um termo forense, tirado do campo do direito. É um termo judicial. Significa que
Ser justificado significa uma pessoa ser considerada legalmente justa, sem culpa, perdoada dos seus pecados diante de Deus. É assim, uma pessoa para herdar a vida eterna, só pode herdar se ela for justa diante de Deus. Não que ela vai se tornar sem pecado, mas ela vai ter um veredito favorável. Isso é ser justificado. Você chega diante de Deus, e Deus, você tem uma sentença favorável diante de Deus, você é considerado justo diante de Deus. Isso é justificação. É um pecador ser considerado legalmente justo diante de Deus. E como é feito isso? No momento que ele crê, no momento que ele crê, o pecado dele é atribuído sobre Jesus, e a justiça de Jesus é atribuída sobre ele. No ato de crer, o pecador é justificado dos seus pecados. Significa estar sem crimes, sem delitos. Ele não pode ser punido pelos pecados. Ele está declarado legalmente justo diante de Deus. Como é feito isso? Pela fé. Quando você crê em Jesus, quando você crê no Evangelho, naquele instante, o seu pecado é depositado na conta de Jesus, e a justiça de Jesus é depositada na sua conta. Naquele momento, você é declarado legalmente justo diante de Deus, você é salvo. Isso ocorreu com Zaqueu. Verso 7. Todos os que viram isto murmuravam dizendo, que ele hospedara com um homem pecador. Esse texto mostra, olha aqui para mim, a misericórdia de Deus. Nenhum judeu podia falar com publicano, comer com publicano, quanto mais hospedar na casa de um, ou ser hospedado por um, ter um publicano como hóspede. Uma vez que Jesus era judeu, rabino, israelita, ele foi severamente criticado por estar com publicanos. Mas isso aqui é uma demonstração da misericórdia de Deus. Jesus deve ter conjecturado, que eu vou conjecturar agora. Hã? Vocês estão achando ruim de eu pousar na casa de Zaqueu, o publicano? Ele é pecador, ele é sujo, ele é vil. O Filho do Homem não veio chamar justos, mas pecadores ao arrependimento, porque os sãos não precisam de médico. Se tem algum pecador aqui nessa igreja, alguém que não tem a salvação, alguém que não nasceu de novo, é você que ele veio buscar. É na sua casa que ele quer hospedar. Mas vamos continuar. Verso 8. Melhor, o verso 7 ainda. O verso, cadê? O verso 5, parte C, última parte. Pois me convém ficar em tua casa. Até aí. Presta atenção para você entender a mensagem. Uma pessoa só pode ir para o céu se ela for justificada, ser declarada justa diante de Deus, sem pecado. Como eu, como você faz para ter certeza que você foi justificado? Ah, o senhor falou que a justificação é pela fé. Eu criei. Não, isso aí não vale, porque até os demônios creem e estremecem. Aliás, os demônios têm atitude melhor que muito crente. Eles creem e ainda estremecem, tremem. Tem muito crente que não treme. Qual é a evidência que
descreve, determina que você de fato creu para justificação. Como eu, os pastores, os mais velhos, os mais maduros na fé, os novos convertidos, fazem para saber se foram justificados, que é o único meio de alguém ser salvo. Quando Jesus fala assim, convém que eu vá pousar na sua casa, uma vez que ele crê, acontece o processo da justificação. Depois da justificação, ocorre a regeneração. Quando Jesus fala, convém pousar na sua casa, ele está falando da obra do Espírito Santo, na sua, dentro, em. É a obra que é feita no coração do homem. Eu preciso penetrar, adentrar, Zaqueu, nos seus recônditos, entrar no seu coração, nos seus aposentos, para regenerar você. É o Ordo Salutis, a ordem da salvação. Primeiro, justificação. Depois, regeneração. O que que é a regeneração? Regeneração, presta atenção, quando você ouve a mensagem do Evangelho, quando você ouve a exposição das Escrituras do Evangelho, não é o que estou se pregando por aí não, é quando se ouve a exposição das Escrituras, quando se ouve a pregação pura, pura do Evangelho, o pecador é levado ao arrependimento e à fé. Naquele instante, quando ele ouve uma força que transcende o natural, que transcende o físico, que transcende a nossa esfera, uma força sobre, supranatural, acomete o pecador, alcança o pecador e o transforma, e faz dele uma nova criatura. Regeneração é um novo nascimento, é uma transformação no estado caído, herdado de Adão, para um estado em conformidade à imagem de Jesus. Isso é regeneração. Foi isso que Jesus foi fazer, depois que Zaqueu foi justificado. Zaqueu agora estava sendo regenerado. Meu irmão, Nicodemos, mestre da lei, como eu faço para herdar a vida eterna? Necessário é nascer de novo. O quê? Eu tenho que entrar na barriga da minha mãe? De novo? Quem não nascer da água e do Espírito não entra no reino dos céus, não é quem se batizar nas águas, não é quem fazer uma confissão de fé, não é quem entrar em alguma doutrina, não é isso, não é nada disso. Quem não nascer de novo, quem não for regenerado, transformado, quem não for morto com Adão e ressuscitado com Cristo para andar em novidade de vida, não herda a vida eterna. Só o Espírito Santo pode fazer isso. Convém que eu pouse em sua casa. Zaqueu, você quer nascer de novo? Você quer entrar no reino dos céus? Vamos para o Rio Jordão batizar. Não foi isso que Jesus falou. Vamos confessar a Jesus como Senhor Salvador. Não foi isso. Zaqueu, você precisa de um credo reformado. Não foi isso. Precisa estar numa igreja bíblica. Não foi isso. Você precisa mudar a indumentária, não cortar o cabelo, vestir sua saia. Não foi isso. Você precisa participar da cena, não foi isso? Eu preciso pousar na tua casa, eu preciso entrar no teu coração. O Espírito Santo tem que transformar você, Zaqueu, tem que arrancar o coração de carne, e dar arrancar o coração de pedra, e dar o coração de carne. Só assim que alguém é salvo. Agora vamos lá, estou caminhando para o final, mais 2 horas e meia eu acabo.
Aí você está assim. Isso aconteceu comigo. Isso aí que você está falando aí. Está falando meio complicado, mas isso aconteceu comigo. Eu criei. Eu fui justificado. Ah, e o Espírito Santo trabalhou em mim, viu? Meu coração era duro, era ruim, era de pedra. Agora ele é de carne. Eu fui regenerado. Como que você sabe, faz para saber se esse poder te alcançou? Sabe o que é a regeneração? Eu preguei ontem, as pessoas não sabem. Elas acham que salvação é uma coisa assim, vem cá, repete comigo, entra Jesus no meu coração e salva a minha vida, está salvo. Quando Deus cria o universo, Ele cria a partir do nada, uma palavra latina chamada ex nihilo, do nada Deus cria o cosmos, o universo. Você imagina as bilhões de galáxias, os planetas, só para você ter uma ideia, o universo tem 40 bilhões de diâmetros de anos-luz. Sabe o que significa? Você pegou uma espaçonave na ponta do universo e ela viajar a velocidade da luz, 460 mil quilômetros por segundo, ela vai demorar 40 bilhões de anos para chegar na outra ponta do universo. Isso aí é mais ou menos o tamanho do universo. Você imagina quanto poder Deus não empregou para criar o universo. Só o ser humano tem 60 trilhões de células, cada indivíduo. 60 trilhões de células. Cada célula tem uma fita DNA de 1,70 m. Se você amarrar uma fita DNA uma na outra, você dá várias vezes a volta ao redor do globo terrestre com ela. Quanto poder do nada, do ex nihilo, do nada, sem ter matéria pré-existente, Deus não usou para criar o universo, para salvar um homem, para regenerar um homem. O poder que Ele emprega é maior do que o poder da criação, porque para criar o universo, Ele cria a partir do nada. Para salvar você, para salvar um pecador, não é a partir do nada, é a partir de uma massa caída, corrupta, execrável, deplorável, degradante em Adão. Para criar o universo, a partir do nada, uma coisa boa. Para salvar o homem, a partir do mal, do corrupto, Ele refaz um homem. A imagem de Cristo, o poder para salvar, é maior que o poder para criar. Agora eu pergunto você, esse poder te alcançou? Eu desci as águas, faço parte da ceia, tenho ministério, congrego numa igreja bíblica, eu quero saber se esse poder te alcançou, te regenerou. Como eu faço para saber se eu fui regenerado? A evidência. Como eu faço para saber se eu criei para a salvação? Salvação é pelo arrependimento e fé, regeneração e fé. Como eu sei que eu creio para a salvação? Como eu sei que eu fui regenerado? Tem dois textos que falam isso. Por exemplo, Tiago 2,4 diz assim: mostra a sua fé com as obras, que eu com as minhas obras mostrarei a minha fé. Mateus 3,8 diz assim: produzir frutos que demonstrem arrependimento. É pela sua conduta que eu sei que você foi regenerado. É pela sua conduta que eu sei se você creu para justificação, se a fé que você professa é salvífica. Vamos ver se ocorreu isso com Zaqueu. Vamos ver se ele foi regenerado depois que Jesus pousou na casa dele. Verso 8. Estamos acabando. Entre mentes, Zaqueu se levantou e disse ao Senhor: Senhor, resolvo dar aos pobres a metade dos meus bens, e se em alguma coisa tenho defraudado alguém, restituo 4 vezes mais. Nós estamos falando aqui de Paulo Maluf, de Antônio Carlos Magalhães, nós estamos falando aqui de ladrão, de bandido, avarento. Presta atenção, o perfil de Zaqueu era roubar.
O perfil de Zaqueu era amar o dinheiro, a luxúria, a ganância, é intrínseco, oriundo, peculiar de um pecador. O amor ao mundo, o amor ao dinheiro, a vaidade, o amor à matéria, o prazer, as concupiscências. Qual foi a maior evidência que ele creu para justificação? Qual foi a maior evidência que ele se arrependeu dos pecados? Qual a maior evidência que ele foi de fato regenerado? Os frutos. Ele deu metade da fortuna para os pobres. Um homem avarento agora passa a ser generoso, desapegado, sem vaidade, humilde. E aquele que eu roubei, eu restituo 4 vezes mais. Justiça, piedade, amor, compaixão, evidenciado com obras, frutos. Zaqueu passou por uma transformação completa no seu ser. Aqui é a evidência. Como é que você sabe que creu para a vida eterna? Não ameis o mundo, nem aquilo que está no mundo. Se alguém ama o mundo, o amor do Pai não está nele, não é salvo. Você mudou sua relação com o mundo desde que você veio para a igreja? Você se veste diferente do que se vestia no mundo? Você usa o seu vocabulário diferente do que no mundo? Você assiste coisas na internet ou na TV, e TV, se você quiser jogar fora, eu aprovo. De quando estava no mundo, você usa o seu dinheiro de modo diferente, você tem outra visão, aquilo que você tanto amava, Ferrari, BMW, casa, fortuna, vaidade, isso, agora você repudia para ter uma vida moderada, humilde, e que se preocupa mais em dar do que receber? Não, então você não é salvo. Você perdoa, você ama as pessoas mais atrozes, abomináveis, seus inimigos, você anda 2 milhas, você paga o mal com o bem, você ora para quem te persegue e te maltrata, a sua relação com o pecado mudou, o pecado, presta atenção o que é arrependimento, o pecado que você amava, o pecado que você praticava desenfreadamente, o pecado que era estilo de vida, agora você abomina, repudia, e a justiça que você não praticava, a piedade, o amor a Deus, e as coisas de Deus que você repudiava, agora você ama. Presta atenção, regeneração não é deixar de fazer as coisas. Se você fala, eu parei de fumar, estou salvo? Não. Eu parei de beber, estou salvo? Não. Eu parei de ir para a balada, estou salvo? Não. Eu parei de tomar goró? Não. Eu parei de falar mal da cunhada, mas também ela morreu? Não. Deixa eu falar uma coisa, vem cá. Freiras fumam? Não. Freiras vão para a balada? Não. Freiras adulteram? Freiras bebem? Não. Vem cá. Freiras são salvas? Não. Nicodemos fumava? Não. Bebia, adulterava? Não. Nicodemos era salvo? Lia mais a Bíblia que eu e você, orava mais que eu e você, era moralmente melhor que eu e você. Não era salvo. A regeneração não se evidencia quando você para, porque os muçulmanos têm uma santidade estereótipa muito maior que a nossa. Os testemunhos de Jeová, alguns pentecostais ortodoxos vivem em claustros, monges em monastérios, então teriam que ser salvos, porque eles não fazem nada. A evidência não é parar de pecar, a evidência não é deixar de pecar,
A regeneração, ela atua numa das maiores áreas do homem, na vontade, na volição. Quando alguém é regenerado, a vontade altera. Então o regenerado, ele não só para de fazer, ele para de gostar de fazer. Porque você pode muito bem ter deixado de fazer, mas por dentro ainda ama fazer, tem desejo de fazer, quer fazer, mas a religião não te permite. Isso não é regeneração. Terminando. Socorreu com Zaqueu. Verso 9. Então Jesus lhe disse: hoje houve salvação nessa casa, porque este também é filho de Abraão. Estou terminando, por favor. Ele é filho de Abraão. Presta atenção, só no versículo 9, Jesus libera uma palavra de salvação para Zaqueu. Até o 9, Jesus não disse que Zaqueu era salvo. Até o 9, Jesus não deu uma declaração. Por quê? Porque enquanto não houve evidências na vida de Zaqueu, Jesus não podia dizer que ele era salvo. Quando o fruto foi manifestado, quando a transformação, a fé, o arrependimento foi manifestado em obras, Jesus diz: agora a salvação entrou. Porque enquanto você não der frutos, você não pode se dizer que é salvo. Mateus capítulo 7. Pelos frutos os conhecereis. Não pode a árvore má dar bons frutos, nem a árvore boa dar maus frutos. É pelo fruto, não é pelo gogó, não é pela profissão de fé. Nem todo aquele que me diz Senhor, Senhor entrará no reino dos céus. A profissão de fé não significa nada. A confissão verbal não significa nada. É o fruto que você dá, é a conduta, é a postura que você tem na sociedade que demonstra se você é salvo ou não. Quando Zaqueu, o quê? Um ladrão, avarento, bandido, doar metade do dinheiro e restituir 4 vezes. É impossível uma criatura dessa fazer isso, se ela não for regenerada, transformada, salva. Aí o que, que Jesus diz? Hoje, a salvação entrou nessa casa. Eu vou terminar com um convite a você no verso 10. Olha lá. Porque o Filho do Homem veio buscar e salvar o perdido. Meu querido, o Filho do Homem veio salvar você. Se tem alguém aqui que não é salvo, presta atenção, olhe para mim, não endurece o seu coração não, essa palavra não veio para te condenar. Poxa, quando você olha para o trono de Deus, ele não é trono de juízo hoje não, não é trono de vingança, não é trono de justiça, é um trono de misericórdia e de graça. Hebreus capítulo 4, Jesus não veio condenar você. O Filho do Homem não veio condenar o mundo, mas salvá-lo. Talvez Deus está te dando uma chance. Talvez Ele escolheu esse dia para entrar no seu coração e transformar você. Será que o que vale mais, o seu orgulho ou a sua eternidade? O Filho do Homem veio buscar aquele que está perdido. O Filho do Homem veio ao seu encontro. Meu irmão, eu quero perguntar a você, isso aconteceu com você? Você foi transformado? Você foi regenerado? Você nasceu de novo? Esse poder maior do que o poder da criação do universo afetou você? Pastor, qual que é a evidência que eu sou salvo?
Depois da justificação, regeneração, aí vem a santificação. Só um pouquinho mais baixo. Santificação. Você vive uma vida santa? Santidade significa separação. Cortado do uso comum. Você não tem nada a ver com esse mundo. Você não veste com esse mundo. Não cheira como esse mundo. Não frequenta os lugares desse mundo. Não anda com pessoas desse mundo. Você é forasteiro e peregrino. Você foi cortado e separado. Se você diz, isso não aconteceu comigo, pastor. Eu estou fazendo um apelo a você. Pastor, eu não fui regenerado, eu não ando em santidade, eu não produzo frutos. Pastor, eu não quero ir para o inferno. Pastor, o que eu faço então para ser salvo essa noite? O que eu faço para ter esse coração de pedra arrancado e receber o coração de carne? O que eu faço para ser regenerado? Você precisa arrepender-se dos seus pecados e crer em Jesus. Arrepender-se dos seus pecados e crer. Sabe o que é esse arrependimento? Não é aquele arrependimento, me arrependi de ter feito aquilo ontem. Isso é um arrependimento emocional, casual. O arrependimento bíblico é quando o Espírito Santo te toca, você diz, eu me arrependo de ser o homem que eu fui, eu me arrependo de ser o cristão que eu fui todos esses anos, eu me arrependo de ser o pai que eu fui, eu me arrependo de ser a mulher que eu fui, eu me arrependo, me arrependo, me arrependo. É esse arrependimento. E fé. Que fé que é essa? É dizer, eu creio que Jesus Cristo é o Filho de Deus, eu creio que não há obra, nem mérito, nem nada em mim que possa me salvar, e eu lanço toda a minha confiança em Cristo e na sua cruz. É assim que alguém é salvo. Eu quero perguntar, tem alguém aqui essa noite que não tem certeza da sua salvação? Tem alguém aqui essa noite que quer se reconciliar com Cristo? Abre os corações, Espírito Santo. Só o Senhor pode convencê-los do pecado, da justiça e do juízo. Feche os seus olhos, você que está aqui. Senhor Deus, essas pessoas não podem abrir o coração se o Senhor não abrir. Espírito Santo, se o Senhor começou uma obra nelas, conclui essa obra, convence-as do pecado, da justiça e do juízo. E todos quantos estão aqui e necessitam da palavra de salvação, que o poder do Evangelho transforme, que o poder do Evangelho regenere, que o poder do Evangelho cure essas almas enfermas pelo pecado, e que o Espírito Santo de Deus transforme-as, dê um novo coração e salve-as, em o nome de Jesus, todas as almas que estão aqui, Senhor, que não são de fato salvas, que o Senhor as alcance, abra os seus corações, leve-as à fé e ao arrependimento, e seja confirmado com a transformação do seu ser. Eu te peço isso, em nome de Jesus. Amém.